Teve gente aqui no Brasil celebrando a tentativa de golpe militar na Bolívia, né? Pessoas que demonstram o caráter delas, que demonstram é, que não tem qualquer compromisso com a democracia e que fala e Deus, pátria e família só para fazer pânico moral, irmão. Só para. Se bem que é um lema fascista, é bem isso que esse povo quer, e eles simplesmente não se esconderam ontem. Falo da Bia Kisses, que, cara, ela tuitou comemorando, mas ela excluiu. Mas o, pin, o print, irmão, o print é eterno. E tá aqui, ó: o, essa página Space Liberdade, que só posta é, coisa de direita também, uma caralhada de fake news. General José Zuniga, que tomou o poder na Bolívia, acaba de anunciar que libertará todos os presos políticos do regime socialista. Ele começará pela ex-presidente Janine Anes, que é uma mulher também golpista. Que assumiu a presidência da Bolívia de forma inconstitucional e pegou 10 anos de cadeia e está presa. Então, o Space Liberdade é, compartilhou essa fake news, porque o Zuniga não tomou o poder. Ele, de fato, anunciou que ia libertar preso político, mas nenhum preso político foi solto. E tem a Bia Kicis aqui comemorando um golpe no nosso. No nosso vizinho. Gostando do vídeo? Então se inscreve no canal, ativa o sininho e se puder, ajuda a gente fazendo pix, tá aqui na tela. Pode ser 2, 4, 10, 17 milhões, quanto você puder. Obrigada. Comemorando, graças a Deus, graças a Deus. Para quem, irmão? E aí ela pagou, mas o print tá aí. E é isso. O deputado Ricardo Salles também comemorou, né? Também se, se falou merda, como sempre. Lembrando que Ricardo Salles foi ministro do Meio Ambiente do governo Bolsonaro e que ganhou fama com a infama frase ali de deixar passar a boiada no que dizia respeito aos cuidados ambientais durante a pandemia. E aí ele comemorou essa tentativa de golpe na Bolívia e ainda insinuou que falta coragem aos militares brasileiros para fazerem o mesmo. Ricardo Salles escreveu no Twitter: Em Bolívia, as melancias têm corones. Que em português seria: Na Bolívia, as melancias têm coragem, né? E aí, melancia é um deboche com militares que, que não aderiram ao golpismo bolsonarista. né? A melancia, porque seria verde por fora, a, a, fazendo a referência à farda militar, e vermelho por dentro, por ser comunista. É, acho que vou falar para pro, pro esse povo aí que todo mundo é vermelho por dentro né? a cor do nosso sangue, inclusive é por isso que a cor do, do comunismo é vermelho. E, bom, essa empreitada, empreitada não, essa merda que o Salles falou, tá rendendo a ele e faço que divulgo de graça, divulgo com um sorriso na cara, tá rendendo a ele um abaixo assinado pedindo a cassação do mandato dele. Então é isso, Salles, excelente tweet, eu acho que a Bia se deveria ir também, por mais que ela tenha apagado. Então tem o site aqui, ó forasales.com.br Nunca foi tão fácil, né? Fora Sales com dois L's. Então, acabar a live aqui. Tu vai lá e assina. 85 mil pessoas já assinaram, irmão. Então, é isso. Passa a boiada junto com ele lá pra casa do cacete, né? E é isso. Ó, vou, vou deixar o link aqui nos comentários para quem quiser. E é isso. Fora Sales. Assinem o abaixo assinado.